Aí no Flamengo, mano, vem a pedir liberada pra cá, Júnior, volta, vem, Celso, buscando, mãe da sua vez. Júnior, buscando, mãe da sua vez, volta, vem aí. Tudo certo, vem a sangue aberta, Júnior, já outro dois. Vai, Júnior, trabalha, Celso, deixa passar, Celso, Vanqueira. Dobra que representa a equipe, Cleonardo, acendendo, vai, dobra, Deus, Alago, vai, boi. Vai descendo, trabalha na calda, vai, Júnior, descendo, vem ele, viu, Júnior. Aí a 19, ele vai montando a Lenissa, vem. Vai, Júnior, trabalha, Celso, Júnior, vai pra parte, vai no boi, lá pra cá. Fala, boi. Geraldo e Bois.